Olá, meus amores! A nossa aula de matemática hoje é novamente sobre a subtração, onde a Mônica está sempre fazendo com vocês essa semana a subtração, o reagrupamento, né? Só que agora nós vamos colocar ela em forma de probleminha, tá? A tia trouxe um problema aqui e nós vamos tentar resolver. Então, ó, resolvendo os problemas. Quer dizer, tentar não. Nós vamos resolver esse probleminha. Então, olha só. Pedro tem 97 figurinhas. E Marcelo tem 68 figurinhas. Quantas figurinhas Pedro tem a mais que o Marcelo? Então, nós vamos entender esse probleminha. Nós sabemos que o Pedro ele tem 97 figurinhas. E o Marcelo tem 68 figurinhas. Sabemos também que o Pedro ele tem mais, ó, o Pedro tem 97 e o Marcelo tem 68. E eu quero saber quantas que o Pedro tem a mais que o Marcelo. Então, tá falando a palavra mais, a gente fica achando que é uma pontinha de mais, mas não é. Eu quero saber quantas ele tem a mais. É como se fosse a diferença entre os dois. Então, nós vamos fazer assim, ó. O Pedro, ele tem 97. E dessas 97, nós vamos tirar as 68 do Marcelo. E o que sobrar vai ser o resultado do que o Pedro tem. Bom? Então, nós vamos colocar aqui no cálculo, ó. 97 menos 68. Sabendo eu que 7 é menor que o 8. Então eu vou precisar de pedir emprestado para a minha dezena. Então a dezena vai emprestar. A dezena já vou tirar 1. Já vou colocar o 8 aqui, ó, porque eu tirei 1. Só que o 1 ele vai para cá no valor de 10. Então eu vou colocar ele bem aqui na frente. E esse valor aqui, ó, ficou 17. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou colocar 17 pauzinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. E aí, eu vou tirar daqui desses 17, os 8 da unidade. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu risquei 8. Quanto que sobrou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, aqui, ó, 9. E aqui, Marcelo, o Pedro ficou com 8 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E eu vou tirar 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou sobrar, ó, 1, 2. Então, veja bem. O Pedro, ele vai ter 29 figurinhas a mais que o Marcelo. Então, o Marcelo precisa de comprar mais 29 figurinhas para ele ter a mesma quantidade que o Pedro. Então, a pergunta, ó, quantas figurinhas Pedro tem a mais que Marcelo? Então, você vai colocar aqui, ó, Pedro tem 29 figurinhas a mais que Marcelo. Tia, é para copiar no caderno? Não, isso aqui é só título de explicação. Tudo bem? Então, olha só, a gente resolveu a sentença, depois fizemos o cálculo e demos a resposta. Então, isso é probleminha. Agora, a gente vai fazer outro probleminha para fixar bem legal, tá? Então, agora, nós vamos fazer outro probleminha, tudo bem? Nós vamos fazer um probleminha relacionado à tia
e uma outra pessoa. Então, ó, Mônica tem 37 anos e Vinícius tem 19 anos. Qual a diferença de idade entre os dois? Lembra que a tia Mônica falou que quando fala diferença, nós já sabemos que é uma conta de subtração, uma conta de tirar, não é verdade? Então, quem é mais velho? A Mônica. Quem é mais novo? O Vinícius. E qual a diferença? Então, quando o Vinícius nasceu, a tia Mônica tinha qual a idade? Nós vamos descobrir agora. Então, Mônica tem 37 anos. E nós vamos tirar da idade dela a idade do Vinícius, que é 19. Aí, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um cálculo, beleza? Nós temos aqui 37 menos 19. O que vai acontecer aqui? Eu tenho 7, não dá para tirar 9, porque o 7 é menor. Então, eu vou aqui, ó, na minha dezena e vou pedir emprestado 1. Aqui vai ficar valendo 2, eu vou para cá, vai ficar 17 de novo. Então, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, aqui eu tenho 17 pauzinhos e eu vou retirar 9. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos ver quanto sobrou, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 8. Vamos lá. Agora, a gente tem 2 aqui, ó, nas dezenas. 1, 2. E eu vou tirar 1. Aí vai sobrar 1. Então, a diferença de idade entre os dois é de 18. Então, quando o Vinícius nasceu, a tia Mônica já tinha 18 anos. Então, o que que acontece? Qual a diferença de idade entre os dois? A diferença... Opa! O que que é isso? Diferença? A diferença entre os dois é de 18 anos. Então, a diferença entre os dois é de 18 anos. Então, a tia fez esses dois probleminhas com vocês. Agora é a vez de vocês. Vou pegar o livrinho de vocês aí na página 57. E vocês vão fazer o probleminha 6 e 7. Beleza? Vai fazer o probleminha 6 e o 7. Daqui a pouco eu volto pra gente só fazer a correção. Mas eu vou explicar direitinho o probleminha. A gente vai tentar interpretar junto para ficar mais fácil. Vocês não precisarem pedir ajuda aí pro papai nem pra mamãe. Para o aniversário de Lara, Sandra fez 50 brigadeiros. Durante a festa, comeram 32 brigadeiros. Quantos brigadeiros sobraram? Então, olha só. A Sandra foi lá e fez 50 brigadeiros. Aí, as crianças juntaram e comeram, ó, 32. Não comeram todos, então sobraram brigadeiros. Então, vamos fazer essa conta aí. No número 7, para ornamentar a festa de Joana, 75 bolas foram enchidas, mas 23 estouraram. Quantas bolas restaram? Então, ela estava lá enchendo, ó. Encheu lá 75, mas estava calor e começou a estourar os balões antes dela enfeitar. Foi estourando os balões. Estouraram 23. Então, quantos que sobraram? Vamos fazer aí, tá bom? Então, façam aí, daqui a pouco eu tô de volta. Prestem bastante atenção, fiquem atentos, tá? Porque qualquer desatençãozinha, a gente pode cometer erros, tá? Fiquem com Deus e bom trabalho.
Então, vamos lá. Vamos lá ver quem conseguiu acertar os dois probleminhas, hein? Para o aniversário de Lara, Sandra fez 50 brigadeiros. Durante a festa, comeram 32 brigadeiros. Quantos brigadeiros sobraram? Então, na sentença, a Sandra fez 50 brigadeiros e comeram 32. Então, é 50 menos 32. Vai dar 18. Mas vamos ver como a tia resolveu a operação. 50 menos 32. Eu tinha zero. Fui lá, pedi emprestado. Aqui ficou valendo 4 e aqui ficou valendo 10. Coloquei 10 bolinhas, tirei 2, sobraram 8. Eu tenho 4, tiro 3. A Mônica colocou 4 brigadeirinhos, né? E tirou os 3, ficou sobrando 1. Então, deu 18. Então, a resposta, sobraram 18 brigadeiros. Beleza? Não esquece de colocar o pontinho. Para ornamentar a festa de Joana, 75 bolas foram enchidas, mas 23 estouraram. Quantas bolas restaram? A tia Mônica lá na explicação falou balão. É balão não, são bolas, tá? Então, pegou lá, encheram 75 bolas, mais 23 encheu de... Para ornamentar a festa, 75 bolas foram enchidas. Então, encheu 75 bolas. Mas, quando estava lá enchendo, 23 estouraram. Então, sobrou 52 bolas. Vamos ver como a tia fez essa operação? Então, vamos lá. Aqui nós tínhamos 75. A tia quis deixar essa para vocês, para resolver junto com vocês. Então, olha só. A tia Mônica tinha... Não precisou pedir emprestado, porque o 5, ele é maior que o 3. Então, eu tenho 5, vou tirar 3, ó. 1, 2, 3. Sobrou 2. Aqui, novamente, eu tenho 7 e vou tirar 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tirei uma aqui em cima e uma aqui embaixo. Ficou 5, tá? 52. Então, a resposta, sobraram 52 bolas, beleza? Então... a primeira é de reagrupamento e a segunda não é de reagrupamento, tá? Porque a unidade é maior. A unidade é maior do que a unidade de baixo. Beleza? Então, essas foram as questões da página 57, tá? Parabéns para quem acertou todas as questões. Quem não conseguiu acertar, faça correção aí. Beijo!